Fala pessoal, tudo bem com vocês? Chegou uma estrada aqui com barulho aqui na caixa de câmbio. O velocímetro também não estava marcando velocidade. Aí eu saquei o pinhão do velocímetro para ver, tava roçado. Provavelmente um defeito interno do câmbio. Aí ó, qual é a surpresa? Vim aqui, vamos retirar o câmbio. Fui abrir o tampão para esgotar o óleo aqui, ó. Tá aqui o tampão. Tá aqui a chave que eu tirei. Vou esgotar, qual a surpresa? Cadê o óleo do câmbio? Que é o baldinho que eu pus. Saiu uma colher de óleo. Se saiu uma colher de óleo, não tem óleo dentro da caixa de câmbio. Felizmente vou abrir, mas se tiver com rolamento, engrenagens, estranguladores, todo gasto, tem que substituir o câmbio todo. Mas não tem nem como perder tempo para tentar recuperar. O câmbio, quando roda sem óleo aqui, ele estraga muita coisa, pessoal. Destempera a engrenagem. Outra coisa, ela tava com barulho na segunda já, segunda marcha dela, já tava cantando aí esse barulho aí, ó, rodando seco. Dá dó de ver uma coisa assim, câmbio rodando seco. Então tá aí, a gente tá mostrando aí que sempre tem que revisar, fazer as trocas de óleo, de câmbio, motor, sempre revisar motor, câmbio, óleo de freio, óleo de direção hidráulica. Sempre tem que estar olhando óleo de freio, óleo da hidráulica e óleo do câmbio e óleo do motor, pessoal. Sempre tem que estar olhando e trocando no seu tempo devido, no seu tempo correto. Não deixar passar para trocar muito também não, que o óleo vai perdendo suas propriedades naturais de lubrificação, como lubrificante, e vai ocasionando danos ao motor. O motor é mais perigoso ainda, chega até a dar desgaste nas bronzinas de mancais e biela, chegando a fazer o motor até dar uns barulhos de batidos por dentro de pinho, bater pino, rajar, entendeu? Vamos deixar chegar a esse ponto não. Manter o óleo sempre em dia, que é o essencial. Infelizmente não foi o que aconteceu com a caixa de câmbio aqui, ó, nosso amigo. Ele pode ter perdido a caixa de câmbio, a gente vai abrir para ver agora, para ver como que deu, mas ele pode ter perdido esse câmbio. E fazer o que, né? Correr atrás de outro. E não desmanche, comprar um outro câmbio com garantia aí. Ou um câmbio revisado com garantia. Para botar no lugar desse aqui. Vai gastar um pouquinho mais, mas é isso aí. Então é isso aí, pessoal. Fica aí. É isso aí, quem gostou, ajuda nós aí, deixa seu like aí, se inscreve no canal. Ative o sininho de notificações para receber notificações de vários novos vídeos. E até mais, pessoal. É óleo nenhum.